Nós do NEPULGA, Núcleo de Estudos e Treinamento Ana Carolina Pulga, estamos disponibilizando ao mercado da saúde estética cursos intensivos de atualização e capacitação em procedimentos estéticos a laser e nas mais consagradas biotecnologias para o tratamento de disfunções estéticas. Cada um dos nossos cursos intensivos tem em média a duração de 1 a 2 dias, onde são agendados durante todos os dias de uma única semana no mês, para que os profissionais da saúde de todas as regiões do Brasil possam obter uma maior facilidade com deslocamento e hospedagem. Os cursos são intensivos de capacitação e de atualização profissional em biomedicina estética e saúde estética. A maioria dos cursos de cada procedimento possui carga horária de 16 horas aula e são destinados a profissionais da saúde. Atualmente oferecemos mais de 13 cursos, totalizando mais de 230 horas aula de prática intensa com pacientes reais em ambiente clínico verdadeiro e teoria, possibilitando troca de experiências com o corpo docente e profissionais presentes em todas as classes. O NEPULGA capacita biomédicos, enfermeiros, fisioterapeutas, médicos e demais profissionais da saúde em procedimentos estéticos de resultados superiores, com características não invasivas e invasivas não cirúrgicas. Respeitamos as competências profissionais de cada classe da saúde e nossos cursos estão de acordo com as mais rígidas normas impostas pelos órgãos públicos que fiscalizam nossas atividades. Nosso corpo docente é constituído por profissionais com sólida formação acadêmica e de mercado. São especialistas, mestres, doutores e PhDs. A essa qualificação teórica soma-se a habilitação prática proporcionada pelo desempenho de atividades profissionais no mercado de trabalho. Venha se capacitar em um de nossos cursos. Faça parte desse mercado em ascensão, que é a biomedicina estética. E lembre-se, o sucesso está em suas mãos. Por ser pioneira na área de biomedicina estética, muitos biomédicos têm procurado a doutora Ana Carolina Pulga por se sentirem desprestigiados em suas atuais funções laboratoriais. Eles se queixam por serem mal remunerados e se sentem explorados. Outros têm dificuldades em montar seus laboratórios e avaliarem o mercado de trabalho. Por isso, o NEPULGA pode ajudá-los no processo de aperfeiçoamento profissional e de conquista de novos clientes. O NEPULGA e a Clínica Corporale estão localizados em Sertãozinho, interior paulista, a 19 quilômetros de Ribeirão Preto. Estamos esperando por você. Saiba mais sobre os nossos cursos acessando nosso site www.anacarolina.bmd.br ou através de nossos telefones 0 prestadora 16 3289 7350 ou 3945 4530.